E mesmo a plantação da... Você tem que segurar o bicho com firmeza. Não pode soltar o bicho. Sorriso com graça. Ali dentro. Vai lá. Alô, eu fui na mão.
You know, I'm not feeling now, eh? What? Yeah, take off this feeling here, vovó, o peraí, já vou aí. Vai lá perto do vovô, Rafael. Fica lá perto do vovô. Yeah.
Tira a mão. A cama lá do Tia Amandinha é boa. Confortável.
A área aqui também é boa. É grande. Joia. Vocês não gostam de aparecer na televisão, não? Não. Depois eu quero ver essa fita sua. Pô, você vai ver. Mas é uma porcaria. Só é só ir na casa da tia Leninha. Deixa eu filmar você. Presta aí. Dá um close aí. Dá um close. Dá um sorriso com o gato. Que foco. Tá vendo? É pra Ludmilla. A Ludmilla parece branca aqui. Tirando o foco. Vamos embora.
fazer amanhã é acordar. Depois de acordar. Primeiro você vai fazer amanhã. O que você vai caçar amanhã depois pra nós? Depois de acordar e tudo, aí eu vou dormir, né? Mais tarde. Você não vai caçar nada pra nós, não? Então eu vou tomar alimento amanhã, né? Que eu tenho que sobreviver, né? Vai caçar um viado amanhã? Não, viado não. Não gosto de sacar, não. Oh, muito obrigado, entrevista reveladora. O negócio que falta de vir pra acabar o filme, tá bom? Pode desligar. Gente, esse cara é um babaca. É o dedo de mamãe. É o dedo de mamãe. Cara, assim, não abre o chão, não. Pai, um pouco. Não tem, pai. Não tem. Belíssimo sorriso. Morreu. Tá bom. Obrigado. Aí. Dá tchau aí. Aí. Oh, que tchau bonito, coisa feia, já queimou o filme inteiro, só o finalzinho. Não mete a mão aí não.